já deu certo. Tava na correria aqui, deu um problema danado. Mas já tá na federação aí, da federação, viu? Já tá ao vivo já na federação.
Alô você, alô galera, vamos juntos às emoções do Campeonato Alagoano Kids Sub-9, a decisão entre M10 e primeira camisa. Expectativa para a entrada das estrelinhas que estão brilhando no nosso Futset Alagoano. E aí, portanto, do lado direito, o time do primeira camisa. Do lado esquerdo, o time do M10. E aí, trazendo seus times para fazer parte dessa festa. Vamos trazer o professor aí. Já está entrando em campo com Neto Rios. Nós vamos juntos nessa grande festa, expectativa da grande decisão. Tá aí os pequeninos que estão brilhando nessa festa. Público excelente, mães, pais, parentes, todo mundo, as crianças, vamos ao hino nacional brasileiro! E portanto já estão prontas as estrelinhas para dar um pontapé inicial nessa festa de grande expectativa. Desde já quero mandar um abraço ao nosso amigo Vitinho, que faz o Campeonato Alagoano pela Federação Futebol 7 de Alagoas. Um grande abraço para o nosso amigo Vitinho, narrador, a voz do Futset. E nós vamos nessa viagem aqui, direto da Arena do Preto do Campo 4, organização Júnior Bicudo, juntamente com João Paulo, nessa expectativa para a grande final do Sub-9. Kids Sub-9 para você curtir do Campeonato Alagoano. Está o mascote do M10. Aí, portanto, e vamos juntos desde já. A expectativa de uma grande final, um jogo de grande expectativa, um jogo que todo mundo está aguardando. Está lá o torcedor de um lado, o torcedor do outro, todo mundo aqui presente nessa festa. Vamos juntos nessa grande festa, na expectativa de um grande jogo. Aí, professor Neto Rios, aí, você vai acompanhar ao vivo aqui com imagens direto aqui da Arena Ouro Preto. Torcedor, público excelente, todo mundo presente aqui. Nós vamos juntos. Vamos fazermos mais uma viagem no mundo da Arena União. Sub-9 aí, portanto, as duas equipes já estão prontas. M10 e primeira camisa, o time do primeira camisa, aí com o uniforme azul, vermelho, com listas azuis, aí, portanto, o time do primeira camisa de verde, arbitragem do professor Neto Reus. E vamos juntos, desde já, expectativa para um grande jogo, para a decisão que todo mundo está aguardando aí, vamos juntos nessa grande festa. Aí, portanto, você está vendo imagens aqui ao vivo, direto da Arena Ouro Preto do Campo 4. Os pequeninos já estão aí prontinhos, aguardando os capitães aí fazer as fotos oficiais, aonde eles estão aí para os últimos ajustes. Aí o capitão Diego e o capitão Felipe. Capitão Diego do time do M10, o capitão Felipe da equipe do time do primeira camisa. M10
M10, o Diogo, capitão do time, o camisa 55. Vamos lá corrigir aqui, né? É muito importante alguém aqui presente, coisa maravilhosa. Diogo, capitão, camisa 55 do time do primeira camisa. Aí, portanto, Felipe, o camisa 9. Expectativa para a bola rolando já para você. Você vai curtir aqui direto da Arena Ouro Preto, no campo 4. As emoções da grande final. Os pequeninos vão brigar. Professor Neto Rios aí na arbitragem, nessa noite de grande expectativa. E nós vamos, desde já, agradecendo a você, amigo telespectador. Meu Deus do céu, o que está acontecendo aqui, Jesus? Aí o professor Neto Rios aí. Tivemos aí uma internet aí, deu uma falhazinha, claro. Mas, como diz a história, tudo acontece no abrir e fechar de olhos. Vai ser dado o pontapé inicial, o M10 vai sair com a redondinha. O camisa 57 aí, portanto, vai rolar a festa para você e você, nosso convidado especial. Vamos juntos. Boa sorte. E vamos para a festa, bola rolando aqui. Um pouquinho para trás, trabalha a equipe, o time do M10, pelas aumentações. O jogo de 15-15. Lembrando a todos que esse é o sub-9. E vamos juntos, bola rolando já. Tenta fazer a pinta ali na categoria, chega ali travando para dar o bote numa boa. Toca essa bola para trás um pouquinho. Tenta ali articular a jogada. Vai tentando dar o bote ali, portanto, o garoto da equipe. Chega aí o Diogo, o capitão da equipe do time do M10. Tenta fazer a finta, faz a firula ali, portanto. O garoto ali, o camisa. O garoto chegando ali para fazer a marcação. Pede ali. Toca pro lado, chega ali para se antecipar. O time do M10. Está jogando pelo lado direito aqui. Ultrapassa a linha divisória no meio. Trabalha essa bola para frente. Dá o bote o time do primeira camisa. Tenta articular a jogada. Chega ali para cortar a defesa. Corta numa boa para tirar o perigo. Ajeita na categoria, na cabeça ali, portanto, o garoto Bernardo. Tenta fazer a finta, dá o bote. Garoto David, lateral para a equipe do time do M10. É decisão, você vai curtindo ao vivo a partir de agora. Aqui direto da Arena Ouro Preto, vamos juntos, direto de Maceió, Alagoas. A decisão do Sub-9. Aí chega a equipe do time do M10 para dar o bote. Professor Neto Rios ali sinalizando, tem apenas aí, portanto, lateral. A comissão do time do M10 tem, portanto, o professor John. Tem o Zac, Fernando, Toinho e Marquinhos. A comissão do time do primeira camisa tem ali João Neto, Frankri. Tem ali, portanto, tem o Frank. A comissão técnica tem o Márcio, tem o Thiago e tem o Dumfries. Essa é a comissão técnica do time do primeira camisa. Tenta ali pelo lado, tentar chegar ali, portanto. O professor ali está sinalizando que é bola para a equipe do time. Ali do M10. Tá lá o professor Neto Rios. Vai tentar essa bola pra frente. Bola pra área. Tentou chegar ali. Tentou articular a jogada. Faz ali a marcação. Tem lateral ali pra equipe do time do M10. Vai fazer a cobrança. Bola pra área. Tenta cortar de cabeça. Ajeita. Olha a batida pra frente. Tenta dar um toquezinho de cabeça pra cortar. Tenta chegar ali pelo lado. Garoto Diogo, capitão do time. Tenta trabalhar essa redondinha. Pede bola. Portanto, o professor Neto Rios diz que é lateral pra equipe do time do primeira camisa pra recomeçar ali atrás. Decisão ao vivo pra você. Você vai acompanhando a organização de Nubicudo e João Paulo nesse belíssimo campeonato, no Campeonato Alagoano Kids. Sub-9 a decisão entre primeira camisa e M10 pra você. Tem bola pro time da primeira camisa, tenta essa bola pra frente ali, ajeita, amortece, dá um toquezinho por cima, corta de cabeça numa boa pra tirar o perigo, chega o time do N10 pra apertar um pouquinho, pra roubar essa bolinha, dá um chutão pra frente, portanto, é o garoto aí, Bernardo, olha o gol! E paralisou tudo ali, a galera fez a festa ali do M10, tá as garotas ali, os garotos, as senhoras e os senhores, pais, mães, parentes, familiares, já estavam comemorando, mas o professor já tinha paralisado ali, o professor Neto Rios. Tá cortado de cabeça. Vai embora o time do M10. Vai tentar na velocidade. Um toquezinho pra frente. Portanto, aí o garoto. Ali o garoto, o Lucas. Bola pra área. Tentou cabecear ali. Portanto, camisa 7-3. Aí, portanto, chegou ali chegando. Garoto da equipe, o time. Vai o time do primeira camisa. Bota essa bola de cabeça. Tenta se aproximar. Portanto, lá o camisa 11. Da equipe do time. Tem primeira camisa para fazer a cobrança lá pelo lado direito. Sobe de cabeça, chega ali para fazer a finta, numa boa. Trabalha o time do M10. Quem sabe pode dar um toquezinho de calcanha lá. Batida!
golaço! Belíssimo, belíssimo! Diogo, o capitão do time do M10, para fazer a festa, fazer o primeiro. Muito habilidoso, garoto de jogo. Deu um tapa na redondinha, ela foi embora e caiu lá no fundo da rede. E faz 1-0 pro time do M10. Abrindo o marcador nessa decisão do Sub-9. Ele faz um gol belíssimo aí, Diogo, camisa 5-5. O capitão do time do M10. Tá lá, portanto, já pediu aí, portanto, um tempinho já para se resolver a equipe do time do primeira camisa. O jogo tá 1-0, Diogo, de longe, de fora da área. Uma paulada, um gol belíssimo do Diogo, camisa 5-5. E faz a festa aos 4 minutos e 40. Ele vai pra festa pro seu time. M10 e primeira camisa. 1-0, M10. O placar já está aberto no jogo. E o M10 abre o marcador. 1-0 nessa partida belíssima. Você vai acompanhando ao vivo essa decisão aqui direto da Arena Ouro Preto. É o Campeonato Alagoano, Kids. Sub-9 decisão para você, a grande final. Tá lá a galera na arquibancada, torcendo pelos pegos. Olha a batida, o golaço! Gol! Adrian, camisa número 11. Para deixar tudo igual. Se o time do M10 chegou, que defesa espetacular, mergulhou, valeu, Caio. Se o time do M10 chegou chegando, portanto, o time do primeira camisa dá uma resposta daquelas aí, hein? Tá tudo de empate, tá de tudo igual a um. Tá cobrando o time do M10, bola pra área pra tentar alguém, tentou de perna esquerda, não conseguiu acertar, né? Redondinho, professor Neto Rios paralisa tudo ali. E é, portanto, bola pra equipe do time do primeira camisa. Primeiro tempo de jogo, chegamos à marca de 6 minutos de partida, jogão de bola, ajeita, amortece no chão, tenta fazer a finta, trabalha pro lado da equipe, o time do M10, está tentando articular a jogada, recupera a defesa da equipe, sai cortando, Graçorra, recuperou de novo o time do M10, sai na velocidade tentando bruscar essa redondinha, portanto ali o Lucas, e é bola portanto para o time do primeira camisa, vai lá o goleirão, cai para recomeçar tudo ali atrás, vai deixar portanto para sua defesa. Dá um chutão pra frente pra buscar alguém ali pelo lado direito. Dá a cabeçada. Tentou a cuca ali na cabeça pra dar ali a proteção. Garoto ali da equipe do time do primeira camisa. Ali o garoto Davi Luiz. Vai dar cobrança Davi Luiz. De cabeça, escorou, toca de cabeça. Subiu a perna demais ali, mas o professor Neto mandou seguir viagem. Corta o time do M10. Tem lateral aqui pra fazer a cobrança. Vem aqui trabalhar a equipe do time. Aí o Dantas aí trabalhando com o seu time. O time do primeira camisa. 1-1, tá tudo igual. É decisão do Sub-9 pra você, do Campeonato Alagoano Kids 2022. Olha a paulada, segura firma do goleirão Miguel. Faz o lançamento pro professor Neto Rios, vai paralisar ali. E vai. Vai marcar ali, portanto, alguma coisa ali o professor Neto Rios. Aí no chat tem o Teteu dizendo: vamos, M10. O professor Neto Rios recomeçar tudo ali atrás. A comissão aí conversando com os garotos. Tá aí o professor John. Tem também ali na comissão, tem o Zac, tem o Fernando, tem o Toninho, tem Marquinhos. Essa é a comissão técnica da equipe do time do M10. O time do primeira camisa tem João, tem Neto, tem Franco, tem Márcio, tem Thiago, tem o Dantas. Recebe aqui pelo lado direito, portanto, o garoto 65. Trabalhar pela equipe do time. O garoto ali, o Diogo. Pra frente, vai embora. Dá um bico. Garoto Marcos tentou ali chutar essa redondinha. Tem lateral para a equipe, o time do M10. Vai tentar essa bola para alguém para a área. Olha a bola para a área, corta de cabeça. Vai sobrando, olha a batida forte. Passou ali a bola perigosíssima do garoto número 61 da equipe do time do M10. Esse nominho aí, ele não passou o nominho aqui para a prancheta, né? Vamos juntos, ajeita ali de cabeça, vai acompanhando, portanto, camisa 61 da equipe do time do M10. Daqui a pouco a gente pega o nominho dele ali com os professores do time do M10. Chegamos à marca de 8 minutos e meio. É a decisão do Campeonato Alagoano Kids Sub-9. Olha só, chega ali, portanto, na categoria, tentou ajeitar essa redondinha, acabou errando o time da bola do Bruno.
E é, portanto, bola lá para o goleirão começar ali atrás, o goleirão da equipe do time do primeira camisa, o Caio. Aí o professor Neto Rios aí mandando voltar a Luninha para trás. Vai para a cobrança. Ele, o autor do gol, o Adriano. Faz o lançamento para frente. Costa de cabeça ali numa boa. Portanto, ele, o Diogo, capitão do time do M10. Lateral ali para trabalhar com ele, com o Adriano. Pega sempre na área do Rio, o Adriano. Tem uma movimentação tremenda ali. Dá um bote numa boa, o time do M10. Lateral ali para a equipe do time. Vai para a cobrança. Ele, Adriano, camisa 11. Faz o lançamento para frente, tenta escorar, ajeita numa boa, tenta trabalhar ali para frente, dá um corte, vai chegando, olha, pode pintar mais um! Gol! Bernardo! Bernardo, camisa número 8, para fazer o segundo gol. É, e o placar não se mexeu ainda, agora vai mexer esse placar aí, né? Minha nossa, primeira camisa de virada, não vira, vira, virou, faz o segundo gol, o placar tava parado aí, hein? Minha nossa, 2-1, 1 M10, 2, primeira camisa, não vira, vira, virou, primeiro gol foi dele, do Adrian, depois Bernardo fazendo aí, portanto, o gol e passa à frente, numa tabelinha, bola articulada, chegou ali, só fez colocar no cantinho, com toda a inteligência do mundo, botou pra dentro, para Dandinho, faz a festa, corta a defesa. M10 vai apertando, chegamos à marca de 10 minutos de partida. Tenta dar o bote, tenta buscar essa bola aqui pro lado, tentou trabalhar de primeira, corta ali o time do... Vai embora, trabalha com ele, o garoto ali, o Bernardo, autor do gol. Tenta fazer a finta, portanto, ali o Adrian. Toca essa bola pro Bernardo, olha só, vai embora o time do primeira camisa. Invadiu ali, mergulhou ali o goleirão Miguel numa boa, para segurar firme pro time do M10. É decisão, você vai curtindo o jogão de bola, os pequeninos estão brilhando. Mães, pais, parentes, familiares, você que está aí, telespectador, dá um like, se inscreve no canal, aciona as notificações. E vamos juntos nessa viagem, Daraninho. Barulho tremendo, que coisa linda. O Futset mostrando para você o futebol brilhando, os garotos aí brilhando nessa belíssima competição que tivemos diversas equipes participando e hoje estamos na final entre M10 e primeira camisa. É o sub-9 para você. Tem cobrança ali, portanto, vai ajeitar com todo o carrinho o time do M10. Verão lá preocupado, o Caio preocupadíssimo lá no seu gol. Vai para cobrança, atenção, deixou ela passar lá, batida por cima, corta, olha a sobra! Quase! Quase botava a redondinha para dentro, tem mais uma bolinha. Vai para cobrança, sobe ali para cortar de cabeça numa boa. Olha só o rebote, vai sobrando, vai arriscar de longe não, deixou ajeitando, faz a finta, toca pro lado, puxou pro lado esquerdo, faz o lançamento aqui pro lado, toca, essa bola na Aracelinha, corta ali, portanto, a defesa, bate, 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 rebate, chega ali, portanto, para tentar fazer o ciclo numa boa, procura aí alguém para trabalhar, a equipe do time do M10, recuperou o time do primeira camisa, sai da velocidade, corta ali, dá um toquezinho para tirar do garoto número 16, ali o garoto David, e é escanteio para a equipe do time do primeira camisa. É decisão, você vai curtindo essa festa linda. Toca ali para a área. Goleirão Miguel vai apenas buscar a área Dondinha. 12 minutos e partida. Decisão para você do Campeonato Alagoano. Kids Subnave. Tentou trabalhar essa bola na batida por cima. Era o último time da área Dondinha. A bola subiu demais ali. Ficou lamentando ali o pequenino da equipe do time do M10. Faz o lançamento ali para alguém, estourou para frente. Ah, o time do M10, olha lá, batida por baixo, recupera, portanto, ali, garoto do time do primeira camisa. Vai pelo meio, faz a linda jogada ali, portanto, o garoto ali e o Marcos. Primeira camisa, chega com ele, com o garoto ali, portanto, o Bernardo. Deu ali o carinho numa boa para tentar tomar essa redondinha, portanto, o Diogo, o capitão do time do M10. E ele sempre pega na arredondinha. O Adrian que bate muito forte, tem um chute forte. E sempre o time deixa com a arredondinha com o Adrian. Vai pra cobrança. Tá aí o Dantas aí trabalhando com o seu time. Vai organizando, manda o seu time se organizar ali atrás. Vai tentar a arredondinha lá pra área. Quem sabe ele vai arriscar ali. Portanto, o garoto Adrian, número 11 do time do primeira camisa. Chegamos à marca de 13 minutos de partida. Primeiro tempo de jogo, decisão. O jogo tá pegando fogo. Jogo belíssimo, é decisão. Para cobrança, bola para a área, corta de cabeça numa boa, ajeita, portanto, camisa 70, ligando o Bruno. Vai embora, Bruno. Primeira camisa, dá o bote para recuperar essa bola. A briga tá forte ali, bateu de longe, minha nossa!
Cortou de cabeça, o goleirão ali, Miguel, ficou ali preocupadíssimo. E aí escanteio, aí um tempinho pra todo mundo bater aquele papo aí, hein? Aí todo mundo bater aquele papo pro time do M10 e o time do Primeira Camisa. Aí o Danfis conversando com o seu time, juntamente com a comissão técnica, o professor João Neto. É uma decisão daquelas, hein? Vamos pro jogo. Bola, já começa a hora lá de novo. Naquele tempinho que todo mundo bateu aquele papo. Lateral ali para fazer a cobrança da equipe do time da Primeira Camisa. O M10 tenta retomar essa bolinha. Corta ali, portanto, numa boa, dá um chutão para frente, portanto, o garoto ali. O Gabriel. E aí pediu ali, falta, o professor ali vai. Sinalizando ali, falta o professor Neto Rios. Tá lá, é falta. Vai pra cobrança o time do M10. Lá no gol tá preocupado o goleirão Caio, da equipe do time do Primeira Camisa. Faz um lançamento pra frente, pra área, corta ali. Bola sobrou, olha o M10 chegando. Dá o bote de novo pra cortar essa redondinha. A briga tá forte entre os pequeninos aí, hein? Jogo belíssimo nessa decisão. Chegamos a 16 minutos. Um minuto já tem passado aí. Vai pra cobrança a equipe do time do Primeira Camisa. Vai buscar alguém à frente. Escora de cabeça. Chega o time do M10 pra cortar a redondinha. A bola tá em campo ainda. Dá o bote aí o Adrian. Trabalha essa bola, camisa 65, Lucas. Vai lá, tentou ali fazer a fita. Camisa 73 ali, portanto ele, o garoto ali. Tentou na velocidade, achar o caminho. E é, portanto, bola ali para a equipe, o time do M10. Bola para frente, bola para a área. Sobe de cabeça para escorar no peito, na categoria. Corta ali, portanto, a defesa. Dá um chutão para frente. Não tem ninguém no time da Primeira Camisa. Agora vai chegando alguém. Rasteirinha por baixo ali. O garoto Lucas. Final do primeiro tempo de partida. Decisão do Campeonato Alagoano. Sub 9, Campeonato Alagoano Kid Sub 9, ao vivo para você a decisão. Primeiro tempo de jogo está encerrado por enquanto. Vamos aguardarmos a volta das estrelinhas que estão brilhando nessa partida belíssima aqui, direto de Maceió, Alagoas, na Arena Ouro Preto, no maior complexo do Futset Alagoano. Desde já um abraço a todos os pais, as mães, os parentes, as crianças, as senhoras, os senhores, a todos vocês que vão curtindo, dá o like aí, se inscreve no canal, aciona as notificações e não esqueçam de estar sempre ligado nessa festa. É a decisão do Campeonato Alagoano Kids, Campeonato Alagoano Kids Sub-9. Aí, portanto, M10 e Primeira Camisa. A decisão belíssima, os pequeninos brilhando, coisa linda saber que esses garotos estão aí com seus professores trabalhando, fazendo um trabalho espetacular. E aí tá também o time do Primeira Camisa. Tá lá os pais, as mães, os parentes, familiares, todo mundo presente nessa festa lá na arquibancada. E a gente vai acompanhando a organização Júnior Bicudo. Esse belíssimo campeonato, você vai acompanhando. Tá lá todo mundo na arquibancada, aguardando o reinício para o segundo tempo do jogo. M10 1, Primeira Camisa 2, por enquanto. Placar tá aí a bandeira do Primeira Camisa. Tá lá todo mundo lá na arquibancada. E a gente vamos aguardarmos o professor Neto Rios trazer a galera para fazer parte da festa, para continuarmos essa grande emoção
E vamos para o segundo tempo de partida. Jogo belíssimo, jogo tá bom demais. Os pequeninos estão brilhando nessa partida fantástica aqui na Arena Ouro Preto, no Campo 4. E você vai acompanhando essa decisão. Às 21 horas e 40 minutos estamos mostrando para você essa festa do futsal. Vai dar, os pequeninos voltar para a festa. Vamos para o segundo tempo de jogo. A arenoria vai rolar com a arbitragem do professor Neto Rios. Organização dessa belíssima festa Júnior Bicudo e João Paulo. E vamos juntos. O time do M10 vai ficar agora do lado direito da sua telinha. O time do primeira camisa do lado esquerdo. E a bola vai rolar agora para o segundo tempo de partida. E vamos juntos. Professor Neto Rios vai lá ajeitar o seu cronômetro e botar ele para girar. Vai começar o segundo tempo. A redondinha vai rolar aqui e começa as emoções. Olha a bola para frente, tenta cortar ali o time do M10. E lateral. O jogo já começou quente, hein? Vamos pro jogo, segundo tempo de partida. Vai tentar essa bola para área ali, procurando alguém. Lançamento de cabeça, escorou, segura firme o goleirão ali, o Miguel. Goleirão, o Caio. Tentar trabalhar aqui pro time. Lembrando a todos que o goleirão do time do primeira camisa é o Caio. Lá no gol está o goleirão do time do M10, o Miguel. Ali está o Caio. E ali o goleirão Miguel. Você vai acompanhando essa festa do mundo do futsal. Não esqueçam de se inscrever no canal. Dá o like aí. Aciona as notificações. Aperta o dedinho e dá o like. Porque o importante é você estar nessa festa, galera. Tenta fazer ali a pinta, busca os espaços, bateu, travou, corta o time do primeira camisa. Sobra. Faz a ligação pra frente pra tentar, quem sabe, achar o caminho. Vai embora, na velocidade, na habilidade. Dá um bicozinho pra tentar articular a jogada. Olha o primeira camisa chegando, corta ali, portanto, a equipe do time do M10. Tava chegando ali com o garoto Bernardo, depois tocou essa bola pro Adrian ali. E o torcedor vai fazendo a peça ali no time do primeira camisa. Vai empurrando o seu time. Vai dar cobrança. Tenta tirar essa bola do time do M10 ali. Bola sobrando. Vai dar o time do primeira camisa. O M10 recupera. Sai na velocidade. A bola saiu ali. E lateral para a equipe do time ali do M10. É falta, professor Neto Rios. Está dando falta para o time do M10. Vai fazer a cobrança o time do M10. Faz um chute para frente para tentar alguém, ajeita na categoria. Tentou girar o corpo ali, portanto, para chutar essa bola para frente. Ali o garoto, camisa 7-3 da equipe, o time do M10. Vai sair um pouquinho aí. Vai fazendo as mexidas, o time do M10. Vai entrando aí, portanto, camisa. Aí o Marcos. Tem bola ali, portanto, para trabalhar a equipe, o time deu primeira camisa, faz o lançamento para frente. Tenta escorar, ajeita na categoria, está jogando numa boa. Tenta chegar nessa redondinha, tem que ter cuidado, garoto. Cuidado nesse muro aí, perigosíssimo, para que ninguém se machuque. É uma final, vocês estão fazendo uma festa para o mundo da redondinha. Chegou ali o Marcos, tentou fazer a finta. Ela vai sobrando ali. É lateral ali, escanteio, vai dando o professor Neto Rios, vai tentar essa bola para alguém. Trabalha essa bola numa boa, na categoria. Ali ele, o Diogo. Faz lançamento pra frente! Gol! E a galera faz a festa! Uma paulada do garoto Diogo. Ele bota a redoria pra dentro e faz a festa pra deixar tudo igual. Que decisão é essa? Que jogo lindo! Que jogo fantástico! E os pequeninos estão brilhando, os futuros craques do mundo da bola. Toca essa bola aqui pro lado esquerdo, tenta ajeitar, faz a pinta, dá um toquezinho de bico pra frente, passou por todo mundo. Vai trabalhar o pequenino ali do lado, tenta puxar essa bola, se atrapalhou um pouquinho ali, chegou o Bernardo pra fazer a marcação pelo time do primeira camisa. Faz um toque ali pro lado, bateu de primeira! Uma paulada ali, girou o corpo ali, tentou surpreender o goleirão ali, o Caio. E vai recomeçar tudo atrás, a defesa com ele, com o garoto Adrian. Dá um chutão pra frente o Adrian, corta ali de novo, pelo meio, trabalha a equipe, tá segura a jogada, chega ali o Marcos. Vai embora, tenta ajeitar, portanto, a equipe, o time ali, trabalhou com o Lucas.
faz a fita, gira o corpo ali pro lado, trabalha ali, portanto, o Arthur. Vai embora, dá um bico pra frente, camisa 5-7 da equipe do time, tenta cortar a defesa na batida! Bola vai pra longe do gol. 4 minutos de partida, decisão. Você vai acompanhando as emoções de primeira camisa e M10 nessa decisão belíssima. Vai pra cobrança a equipe do time do primeira camisa. Tenta subir ali, portanto, ajeita pequenino ali, tenta fazer a fita, professor Neto Rios marcaria falta. É falta para a equipe do time da primeira camisa. Sempre ele, o Adria, com a redondinha. Ele que bate forte, ele que articula a jogada. É o defensor da equipe do time da primeira camisa. Vai para a cobrança. Vai girar essa para frente ali, bola para a área. Corta a defesa, dá rasteirinha, por parte para tentar criar o contra-ataque. Vai embora cortando ali o Marcos. Trabalhou essa bola, numa boa. Vira essa bola para o lado aqui, vai arriscar a batida, bateu para longe. Aí, portanto, o Davi Luiz bateu para longe do gol. Não acertou o seu pezinho. E lá no aquecimento tá lá os pequeninos. Aí a comissão trabalhando, o Danfis aí, preocupadíssimo com o seu time, tentando mandar o seu time se organizar para não deixar os espaços. É algo lindo demais ver essas figurinhas brilhando, as estrelinhas que estão brilhando no mundo da Redondinha. Começando com muita vontade, com muita ansiedade. Fazendo um trabalho lindo, os professores ensinando o caminho, ensinando como deve trabalhar com a Redondinha. E não deixando o talento ser distante dessas estrelinhas. Isso é muito lindo, saber que eles jogam com a sua categoria e com a sua habilidade. Mas tendo uma consciência ciente que eles são os futuros craques do mundo da Redondinha. A cobrança bateu travada ali. E o torcedor do M10 faz a festa, lá a bola para a área! Tirou de dentro, a defesa fantástica! Defesa linda, linda, linda! Do goleirão Miguel, salvando o que seria o terceiro gol da equipe do time no primeira camisa. Tenta arrumar essa bolinha, conseguiu recuperar essa bolinha, vai embora. Marca, portanto, falta ali, portanto, o professor Neto Rios. Falta. E você vai acompanhando a decisão. Tá lá a galera fazendo a festa. Vai a galera empurrando o time do M10. Que festa linda. É o Futset em Lagoa. Se cresce a cada dia. Começando por essas estrelinhas que estão brilhando nesse jogo lindo. Eu, Betinho e você nessa viagem. Juntamente, jogo pela Federação Alagoana de Futebol 7. Tem dois garotos ali. Vai ajeitar com todo carinho. Tá lá o goleirão preocupadíssimo. O goleirão cai no time do primeira camisa. Vai para a cobrança, expectativa, bola para a área, teve rebote, consegue em dois tempos, sai jogando para frente. Tenta dar o bote ali, a vontade é grande, a sede é oposta ali, corta ali, portanto, a defesa da equipe do time, primeira camisa. 7 minutos e 20, você vai acompanhando. Vai saindo aí, portanto, o pequenino vai entrando em campo, de camisa 7-3. Vai amarrando ali, portanto, o cadastro ali. Você vai acompanhando. E vamos juntos. Dá pra cobrança o time do M10. Errou o time. Olha o primeiro a camisa. Fez a pinta, jogada de apita, o golaço. Defesa espetacular do Miguel. E as garotas, os garotos, os pais, as mães, a galera faz a peça com essa defesa fantástica do Miguel. Que defesa, salvando que seria mais um golzinho para o time de primeira camisa. Miguel faz um milagre ali no seu gol. Começando a Corinthians ali, sinalizando se está tudo ok. Vai para a cobrança, Adriano, para a cobrança. Tá aí o Toninho aí, articulando, reclamando. É a barreira sendo formada com dois garotos aí. Vai arriscar de longe, quem sabe o Adriano que bate forte. Vai pra cobrança, Adriano, bala batida! Olha só, pede falta, marca falta, professor Neto Rios.
tem bola para a equipe, o time do M10. Vai para a cobrança, trabalha ali para o lado, trabalha ali jogando de pé em pé. Tenta achar o caminho, o time do primeira camisa dá o bote, tem lateral ali. Vai tentar essa bola para frente. De cabeça, corre um pouquinho atrás, vai embora o time do M10, chegando na batida, a bola foi longe do gol, o goleirão ali que caiu, só apenas acompanha. É decisão, você vai acompanhando a festa do mundo da Redondinha. Sempre ele pra frente, tenta escorar ali, habilidade na categoria, trabalha portanto camisa 5-7. Tentou puxar essa bolinha, professor Mário, pessoal ali, Neto Rios. Tem portanto lateral ali. Federação Futebol 7 de Alagoas. Se inscreve no canal, dá o like. Vamos juntos nessa festa. Dá um toquezinho por cima, olha o perigo. Chegou ali. O garoto tá sentindo ali o Marcos. Aí o professor Neto manda ali alguém aparecer para fazer atendimento ali, né? E lá tá a galera. Todo mundo fazendo parte dessa viagem. Todo mundo fazendo parte dessa festa linda. É uma decisão para você do Campeonato Alagoano. Sub-9. Campeonato Alagoano Kids Sub-9. Você vai acompanhando essa festa linda. E vamos juntos. Aí um tempinho para todo mundo bater aquele papo. E a gente vai agradecendo a você, amigo telespectador, você que está ligado no jogo. Uma decisão belíssima entre M10 e Primeira Camisa, Sub-9. Você vai acompanhando. Está lá a comissão do Primeira Camisa conversando. A comissão do time do M10 já liberou os garotos. E eles vão voltando para a festa. Está lá o professor Neto Rios fazendo arbitragem. E lá na arquibancada está uma coisa linda, hein? Crianças, jovens, senhoras, senhores, pais, mães, parentes, telespectador. Coisa linda, todo mundo nessa festa belíssima. Você que tá aí, um abraço e vamos juntos. Chegamos a 12 minutos de partida. Vai pra cobrança a equipe do time do M10. 12 minutos redondados, restando 3 minutos no tempo regulamentar. Vai dar o professor Neto conversar com a galera. Vai fazer a cobrança ali, portanto, o pequenino do time do M10. Bola pra área pra tentar alguém. Saiu o goleirão, uma boa. Ali pra cortar o Caio. Faz uma jogada linda ali, olha a bola pra área, cai, olha a sobra! Quase! Chegou, chegando o time do M10. Decisão fantástica, você vai curtindo, direto de Maceió, Alagoas, Arena Ouro Preto. O maior complexo do futsal alagoano, você vai curtindo ao vivo. Tentou ali puxar essa bola pro lado, faz a marcação, dá o bote, chuta de perna esquerda. Trabalha essa bola, portanto, o time do Primeira Camisa com ele, com o David. Tenta cortar essa bola ali, o Paulinho. Trabalhar pra frente, portanto, trabalhar com ele, o garoto ali, o Lucas. E a bola vai sobrando, o goleirão segura firme, o goleirão ali, o Miguel. É o M10, dá um chutão pra frente, a bola resvalou pelo meio. Faz a finta na categoria, o David. Toca essa bola pro lado, recebeu, vai tentar arriscar de longe. Mergulhou ali o pequenino pra cortar de cabeça pelo time do M10. Vai pra cobrança o time do Primeira Camisa, tá tudo igual, 2-2, chegamos a 13 minutos e 25 segundos. Quem faz um gol agora pode complicar de vez, hein? Dá um chutão pra frente. Ajeita, na habilidade, trabalha o time do M10. Vai ajeitar de cabeça ali a defesa, tentou levar a Redondinha, portanto ali o Marcos tá sentindo ali a caneleta, o pequenino do time do Primeira Camisa. E tem, portanto, tiro de meta pra começar por ali, o Adriano pra fazer a cobrança pelo time do Primeira Camisa. Decisão, você vai acompanhando ao vivo. Bola pra frente, que atrás vem gente. A gente escora numa boa, trabalha essa bola de pé em pé. Corta o time do Primeira Camisa, recupera ali pro lado esquerdo. Dá o bote, portanto, camisa 9-3 ali, portanto, garoto Gabriel.
lateral para o time do primeira camisa. Procura alguém. Faz a cobrança de lateral. Fica ali para brigar pela aerolinha. O jogo tá pegado, o jogo tá bom, o jogo tá bom demais. Uma final linda. Tentou bater essa bola. Aí, portanto, o Felipe. E tá ali o garoto se levantando. Tá sentindo o pequenino ali. O camisa 7, o Murilo. E o professor Neto Rios pede calma, galera, ali. Vai para a cobrança, a equipe do time do primeira camisa. Faz a cobrança, Adia recebe, Adia faz o lançamento para frente, tentou ajeitar. Olha, o time do primeira camisa tentou para a área, mas resvalou. É mais uma bolinha para o time do primeira camisa. Vai fazer a cobrança de lateral ali, vai tentar essa bola para a área, hein? Pretendeu tocar para o Adia. Recuperou o time do M10. Adia de novo. Está ali fazer a fita, portanto, o Davi Luiz. Olha o time do primeira camisa, rasteirinha, cortou de novo, sobra, corta de perna ali, esquerda. Tenta trabalhar o M10, pra frente, tenta puxar essa bola, vai cortando, trabalha ali, portanto o Marcos, na habilidade, na tecla, bateu, prensado ali, vai Marcos brigar pela Arandinha. Dá um bico pra frente, a bola vai chegando aqui, portanto é mais um lateral. Lateral pra equipe, o time do M10. 15 minutos e 22 na batida, quase! Caio para salvar pro time do primeira camisa. Se o Miguel salvou pelo time do M10, o Caio salvou ali pelo primeira camisa. O jogo tá tudo igual, 2x2. Olha a bola para frente, cobra essa corta ali, portanto, goleirão. Dá um chutão para frente para criar o contra-ataque. Não tem ninguém à frente para receber. Finalzinho de jogo, 16 minutos de partida. Puxa essa bola, dá um carinho por parte para tentar tomar essa bolinha, o Léo. Tem lateral pro time do M10. Final de partida, 2x2, tudo igual. E vamos aguardarmos como vai ficar a decisão. Esse jogo belíssimo, jogo lindo. Aguenta coração, papai, mamãe, parentes, familiares. Aguenta coração e você, telespectador, vai curtir sem dúvida nenhuma a decisão daquelas. E vamos para a decisão. E você vai curtindo ao vivo imagens direto aqui da Arena Ouro Preto. Vamos para a decisão, aguardando aqui a decisão que vai começar 2x2, tudo igual terminou. E agora vamos aguardarmos como vai ficar a decisão. Vamos para a decisão de Xirautes. Como vai ficar essa decisão? Campeonato Alagoano Kids Subnave. E vamos aguardando, lá está o público. Está todo mundo presente nessa festa. Você vai acompanhando imagens ao vivo. Campeonato Alagoano Kids Subnave. Organização Júnior Bicudo e João Paulo nessa festa. Aí o professor Neto Rios aguardando aquele tempinho para os professores bater aquele papo. Está ali também na comissão do time do M10 o Toninho, um dos craques do futsal alagoano. Está aí trabalhando na comissão técnica da equipe do time. Trabalha na comissão técnica do time do M10. Há também a equipe lá, o Danfries, trabalhando na equipe do time do primeira camisa. E vamos para a decisão de Xirautes. Está sendo feita aí a decisão, quem vai para as batidas, quem vai para as cobranças. Vamos aí aguardarmos como vai ser a decisão. E vamos para a decisão de Xirautes. E vamos acompanharmos juntos essa grande festa do Mundo da Redondinha. O professor Neto vai organizar os pequeninos ali. E vamos para a decisão. Vamos acompanharmos desde já, a partir de agora. Vamos ver como vai se comportar os coraçõezinhos. Desde já quero deixar bem claro que nessa decisão está de parabéns os pais, as mães, os atletas de cada equipe, de cada elenco, do M10, do Primeira Camisa. Quem for campeão aqui, que seja, mas o título já é dos dois,
porque fizeram um campeonato belíssimo e chegaram a essa final com todos os méritos e decidiram o jogo 2-2. Vai Diogo para a cobrança. Vai tentar o primeiro ali. Tá todo mundo aí aguardando. Tá lá os professores batendo aquele papo ali. Tá lá o Toninho conversando também. Vai para a cobrança Diogo. Pelo time do primeira camisa lá no gol. Tá ele, o garoto ali, o Caio. Vai para a cobrança. Expectativa. O primeiro shootout aí para a cobrança pelo time do M10. Atenção, galera. Vai embora. Atenção. Bateu. É gol. Gol do M10. Diogo para fazer o dele na decisão de shootout. Aí vai para a cobrança aí, portanto, o garoto, o Adrian. Camisa número 11 do time do primeira camisa. Expectativa aí, atenção, vai embora. Pode pintar a batida! Gol! Tudo igual! 1-1 na decisão de Churaltis. Vai para a cobrança, camisa 7-1 da equipe do time aí. Garoto Arthur. Arthur para a cobrança pelo time do M10. Vai autorizar, portanto, o professor aí, Neto Rios. Vai para a cobrança, Arthur. Camisa 7-1 da equipe do time do M10. Autorizado, vai embora, Arthur. Atenção, vai embora, bateu! Pra fora! E comemora como ninguém ali, o goleirão, Caio. Calma, garoto. Calma, Arthur. Isso é o esporte, você tem que entender. Faz parte da vida. O esporte é assim. Não precisa baixar nunca a cabeça, sem perder a cabeça. Vai pra cobrança o time do primeira camisa. Expectativa aí. Autorizado. Atenção, galera, pra cobrança. Olha a batida no cantinho. É gol! Felipe! Para fazer mais um para o primeiro camisa. Time do primeira camisa consegue mais um golzinho. Vai para a cobrança aí, portanto, o Marcos. Expectativa, vai embora, Marcos. Atenção, bateu! É gol! Gol! Ah, o time do primeira camisa agora. Com ele, o camisa 16. David para a cobrança. Vai David para a cobrança. Autorizar para todo o professor Neto Rios. É a grande decisão. Você vai acompanhando ao vivo essa festa e vamos juntos, galera. Autorizado. Vai embora. Atenção. Olha a batida para fora. David bota para fora. É assim mesmo. Não esquenta a cabeça, pequenino. Não precisa baixar nunca a cabeça. É uma lição. O esporte é o futebol. Futebol é um esporte. Todo mundo ganha, todo mundo perde, faz parte do currículo da vida. Não pode jamais ninguém baixar a cabeça e perder o rumo da vida por uma derrota ou por uma vitória. Claro, todo mundo quer ganhar, mas a vida é assim. A vida é assim. Vai para a cobrança a equipe do time do M10. Olha a batida de pedaço ali do garoto Caio. Aí, portanto, tá aí os garotos aí. Tem cobrança. O camisa número 8 aí para cobrança pela equipe do time, o garoto Bernardo. Bernardo para cobrança. Autorizado, atenção para a batida. Camisa conquista o título do campeonato alagoano Kids Subnave.
A peça aí, portanto, da comissão técnica. Tá aí, portanto, o João Neto, Frank, Márcio, Thiago, Danfles, todo mundo comemorando. Aí o Júnior Bicudo, organizador dessa festa aí, o professor Neto Rios, arbitragem. Mas o time do M10 não pode baixar a cabeça nunca, com seus professores passando uma lição para todos. Não pode jamais perder a esperança, que isso é o esporte, se ganha, se perde, se reconstrói, se renova. É a vida, na vida do ser humano é isso, e no esporte também. Não pode jamais nenhum desses pequeninos baixar a cabeça, porque todos eles foram guerreiros. O jogo foi 2-2, decidiram os shootouts. E a vida segue, jamais baixar a cabeça. Jamais perder a esperança. Jamais dizer, ficamos no meu caminho. Não, não pode acontecer. Porque esses garotos são os verdadeiros guerreiros. E eles fizeram a festa não só aqui, mas durante toda a competição. Parabéns ao Primeira Camisa. Parabéns ao M10. M10 fica com o vice-campeonato, Primeira Camisa com o título. Mas todos eles estão de parabéns desde já, porque fizeram um trabalho belíssimo nessa competição. E agora vamos aguardarmos aí as premiações que vão ser repassadas aí pros guerreirinhos, esses garotos que fizeram essa competição belíssima nesse belíssimo campeonato. Aí tá a comemoração dos pequeninos do time do Primeira Camisa, conquistando o Campeonato Alagoano Kids Sub-9. E eles estão fazendo a festa, e a festa vai ser hoje, amanhã e depois, e não tem hora para parar, porque está chegando o Natal e tem Ano Novo. É, meu amigo, vai comemorar como ninguém. E vamos aguardarmos aí a entrega do troféu, das medalhas dos vice-campeões, de todos esses pequeninos que brilharam nessa festa belíssima, nessa competição linda no Campeonato Alagoano, Campeonato Alagoano Kids Sub-9. Aí vai todo mundo aí receber suas medalhas, o time do M10, parabéns ao time do M10, com seus guerreirinhos, com seus pequeninos, estão dando os primeiros passos com a redondinha no pé. Aí Júnior Bicudo vai passar as premiações para essas estrelinhas que estão brilhando nesse planeta de Papai do Céu. Aí os arrendadores organizando os garotos, o time do M10 está aí, o time do Primeira Camisa também. Vai todo mundo receber troféu e medalhas. E aí tá todo mundo, com certeza, aguardando as premiações. Aí todo mundo recebendo aí as suas medalhas, os pequeninos da equipe do time do M10. O clube vai distribuindo as medalhas aí para os campeões. Aí o Júnior Bicudo, também aí o João Paulo. Você vai acompanhando essa linda festa do Campeonato Alagoano Kids Sub-9. A grande final teve aí na decisão dos shootouts aí. Aí os troféus vão ser entregues. Troféu de melhor goleiro, melhor
o artilheiro. Troféus sendo entregues aí. Aí o Caio foi o melhor goleiro da competição. Garantiu os méritos do Miguel. Miguel também que fez uma defesa espetacular. Teve uma saída fantástica ali. Salvou o time do M10 no jogo, né? E levou o time para os shootouts aí. E aí tá o Caio, goleirão, também que fez defesas espetaculares no jogo. Aí o artilheiro. O Diogo, essa estrelinha que começa a brilhar pelo time do M10. O professor Neto Rios aí vai receber aí, portanto, o troféu do melhor árbitro da competição. Sendo aplaudido aí pelos pequeninos. Está aí o mascote do time do M10. Aí o troféu de vice-campeão vai receber, portanto, o capitão. O artilheiro da competição e o craque do campeonato aí, ele, o Diogo. Aí, portanto, recebendo aí o troféu de vice-campeão 2022 do Campeonato Alagoano. O Campeonato Alagoano Kids, categoria sub-9. Aí aquela foto oficial, aquele momento onde chega a mascota, onde chega o treinador, tá aí. Toninho aí. É um dos geniais jogadores do futsal alagoano, tá aí, faz parte da comissão do time do M10. Aí vai recebendo aí a premiação, as medalhas, o troféu, aquelas fotos oficiais que vão ficar eternamente aí com esses fantásticos pequeninos que já estão brilhando no mundo da bola. Aí vai, portanto, agora o troféu de campeão para o time do primeira camisa. Aí o Júnior Bicudo. Vai passando aí aquelas fotos oficiais. Aí aquela foto oficial, Júnior Bicudo aí. Aí Benedito dizendo bora Miguel. Aí vai levantar o troféu de campeão. Expectativa para levantar o troféu, para levantar o troféu. Primeira camisa, é o campeão 2022 do Campeonato Alagoano Kids Sub-9. Primeira camisa conquistando o título 2022 dessa festa belíssima. Aí os garotos, a comemoração vai ser daquele jeito, hein? Vai ser uma festa daquelas. Aí tá toda a galera aqui presente nessa festa linda. O futsal pra você, galera. O Mundaré Dondinha brilhando. Aí o Danfis aí conversando com as suas estrelinhas. E aí as fotos oficiais. Tá os pequeninos aí. Os atuais campeões do Campeonato Alagoano Kids Sub-9. A categoria Sub-9. Conquistando mais um título. O time do Primeira Camisa. Aí tá aquela foto oficial que vai ficar nas redes sociais aí. Tá toda a comissão técnica aí. Entre eles tem um João Neto, Frank, Márcio, Thiago e Danfres. É a comissão técnica do time do Primeira Camisa. E conquista o título 2022. Aí, portanto, o time do Primeira Camisa. E aí, vai trazendo o troféu do Sub-8 aí, portanto. Vai bater aquelas fotos oficiais. Esse aí é o troféu do Sub-8. Ganhou o Sub-8 e o Sub-9. São dois títulos numa noite só. A festa tem que preparar os bolinhos. E muita coisa a mais aí para essas estrelinhas. Aí você vai acompanhando essa grande festa. Presente também, tem a honra aí do Nivaldo Aleixo estar presente aqui nessa festa linda. Aí está os pequeninos recebendo aí. E você vai curtindo essa festa. Que coisa linda. Saber que todas as estrelinhas brilharam. Parabéns ao M10. Parabéns ao time do Primeira Camisa.
e todos que hoje estão aqui e que vão estar em casa curtindo. Desde já, um abraço, Deus abençoe a todos vocês que participaram dessa festa, aos telespectadores, você dá o like, se inscreve no canal, acende as notificações. Vocês que participaram dessa festa, eu, Betinho, agradeço de coração, em nome de toda a Federação Alagoana de Futebol 7. Valeu, obrigado pelo convite. Fica aqui o nosso trabalho se encerrando. Desde já, muito obrigado de coração a todos vocês que participaram na live, que participaram aí e que foram, sem dúvida nenhuma, o nome que fizeram essa festa ser maior do que vocês imaginam. Valeu, galera, um grande abraço e tchau, tchau, Brasil. Tchau, tchau, planeta Terra. Primeira camisa, campeão 2022 do Campeonato Kids Sub-9. Aí, portanto, a festa vai se encerrando, mas a festa aqui no campo termina agora e vai começar para os pequeninos agora, aonde quer que esteja, na sua casa, na casa dos amigos. Vão tomar muito refrigerante, muito suco, muita água para hidratar e muito bolo, muito brigadeiro. Vai ser uma festa linda. E aos pais, que tomem as suas coisinhas mais fortes, mas tome com consciência. Um abraço, valeu galera, que Deus abençoe a tudo e a todos. E quero desde já, de coração, agradecer a todos vocês que fizeram parte dessa festa, que fizeram parte dessa transmissão. Valeu galera, eu Betinho me despeço aqui e que Deus abençoe a tudo e a todos. E valeu galera, organização Júnior Bicudo e João Paulo. Um grande abraço. Tchau, tchau, Brasil. Tchau, tchau a todos os seres humanos desse planeta Terra. E se alguém tiver no espaço, tchau, tchau também, galera.